Todos estamos na expectativa da vacina aqui no Brasil. E nós temos mantido contato direto com o Ministério da Saúde, eu pessoalmente, diretamente, com o ministro da Saúde, que inclusive fez manifestação eh, em rede nacional ontem. Hoje nós temos uma medida provisória publicada pelo presidente da República sobre aquisição logística em relação às vacinas. Então a gente renova a confiança na disponibilização pelo governo federal. De, das vacinas, das doses da vacina e estamos preparados para a logística associados ao Ministério da Saúde de garantir essa campanha de vacinação para a imunização em relação ao coronavírus. Eu estou aqui com a nossa diretora do Centro Estadual de Vigilância e Saúde, a Cíntia, para ela nos posicionar e colocar uh, claramente para a população gaúcha como que o governo do Estado já está organizado, o que está sendo organizado o que vem aí pela frente para gente poder garantir com tranquilidade a imunização de todos os gaúchos. Por favor, Cíntia. Então, a gente está agora no momento muito tranquilo em relação à chegada de qualquer vacina a qualquer momento, porque a gente tem toda a rede da influenza pronta e desocupada. Então, até iniciar a campanha da influenza é tranquilo. Aí ah, o que a gente tem já é toda a aquisição, processo de compra, então a gente tem 4,5 uh, milhões de seringas em estoque, 10 milhões em processo de compra. Ou seja, na verdade já havia uma preparação para a, a vacinação da, do H1N1, influenza, né, a vacinação da gripe. Uh, toda essa estrutura, evidentemente, estará disponível para uh, a imunização do coronavírus. E paralelamente se faz a aquisição para quando chegar a campanha da, da influenza tenhamos a estrutura necessária para a influenza. Exatamente, a nossa preocupação e é onde o gargalo é quando as duas campanhas vão sobrepor, que é mais na frente e em relação a isso a gente já começou medidas lá por setembro prevendo que isso aconteça no nosso inverno. Então, a gente já tem processo de compra, inclusive para caminhão, e ainda tem o plano B e o C. Né? Se não tiver, tem as empresas para se precisar alocar. A gente tem muitas empresas uh, se disponibilizaram, inclusive para ajudar. Então, a gente tem uma lista de parceiros uh, de processo de compra, tudo engatilhado para qualquer probleminha, tem uma saída. Ou seja, como já tem uma estrutura pensada, planejada em relação à campanha. Da gripe, né? da vacinação contra a gripe, uh, o Estado já dispõe de quantas seringas hoje? Em estoque, 4,5 milhões. E estamos fazendo um processo de aquisição para mais 10 milhões de seringas. Além disso, tem mais 5 milhões só de agulhas, porque daí a gente pode usar outras seringas e agulhar. Então a gente tem, como eu disse, é o gargalo 1, o gargalo 2, para em qualquer momento se falhar. A gente tem saída, a gente não fica sem vacinar por falta de seringa. É isso aí. Então é importante para tranquilizar a população gaúcha, porque o Estado tem estoque, tem estrutura, tem logística preparada e tem planos de contingência também para né, a, a eventualidade de a necessidade de maior mobilização do Estado né, em relação ao que vier do Ministério da Saúde para o plano de vacinação em relação ao coronavírus. Podem ter certeza né, que nós estamos. Atentos, trabalhando fortemente para garantir a imunização e a superação desse quadro em relação ao coronavírus nesse ano de 2021.